Mais. Eu vesse o parente e comento o que tá rolando nas telonas. Isso mesmo, o abacaxi voador tá pousando aqui na Rádio Roquete Pinto, no Revista 94, para saber sobre as principais estreias dessa quinta-feira. Eu converso com ele, eu vesse o parente. Bom dia, Elvésio. Bom dia, João. Bom dia, ouvintes. Vamos falar da estreia mais esperada dessa semana, com certeza, que foi O Homem-Formiga. É um pequeno grande filme ou é um grande filme pequeno? Não, é um pequeno grande filme. A Marvel não costuma decepcionar. A Marvel está conseguindo fazer, montar o MCU, que eles chamam, né? Que é em inglês, sigla em inglês, para Universo Cinematográfico da Marvel. Onde todos os filmes se conectam, né? Todos os filmes se conectam. E agora é a vez do Homem-Formiga. Eu posso dizer que o único problema que a Marvel tem é a expectativa que a Marvel cria, porque quando dizem, olha só, vai vir um filme novo da Marvel, a gente já compara com os grandes filmes, uhum. Né? E assim, a comparação óbvia seria com Guardiões da Galáxia, que é outro filme também com super-heróis não tão conhecidos. É que ninguém esperava tanto, né? Apesar do Homem-Formiga ser um pouco mais conhecido do que o Guardiões da Galáxia, né? É. Ninguém esperava muito. E assim, o Guardiões é um pouco melhor, mas de qualquer maneira, o Homem-Formiga é muito bom. O Paul Rudd, o ator principal, que ele era conhecido mais por comédias despretensiosas, né? Ele fez aquele Eu Te Amo Cara, ele fez... Ele tava no 40 anos. Isso. De repente 40. Isso. E ele fez Friends também, ele tava no fim do Friends, ele era namorado da Phoebe. Ah, é verdade, nossa. Pois é. Ele é aquele cara que você já viu um monte de vezes, mas não se tocou porque ele tem uma cara comum. É isso mesmo. Mas ele agora, ele vai, assim, o cara vai arrebentar porque ele tá muito bem no papel. Ele faz o papel de ladrão, diferente, né? Mas o estilo do personagem, o estilo do ator funcionou muito bem. Porque diferente do Guardiões, que é um filme mais engraçadinho, esse aí não pede um cara engraçadinho, pede um cara que funciona bem dentro daquilo. E o filme é engraçado, apesar do personagem não ser engraçadinho, o filme é muito engraçado. Tem umas cenas muito boas, tem referências muito boas à cultura pop. Tem uma hora que fala que cita The Cure, a banda The Cure, que eu ri pra caramba, é muito bom isso. Não estraga, não dá spoiler. Não estrago, não, só falou The Cure. Beleza. E uma coisa importante, porque todo mundo sabe que quando tem Marvel, tem cena depois dos créditos. Uhum. Então, assim, começam os créditos, finais do filme, e aí para, aí vem uma cena nova. Exato. Aí você pensa, acabou, posso ir pra casa? Nada disso, continua sentado, porque depois dos créditos tem uma segunda cena. Como assim, gente? Não entendi, peraí. Tem cena pós-crédito do pós-crédito, é isso? Tem uma cena durante os créditos e uma cena depois dos créditos. Não, realmente, Alves, você agora falou um ponto importante. Agora tá nessa moda de ter uma cena meio de crédito e uma cena pós-crédito, né? Pois é, na verdade não são cenas importantes para o filme em si, mas são cenas que vão ligar para futuros filmes. Que vão ligar o Homem-Formiga com outros filmes e tudo dentro do grande universo da Marvel. O Homem-Formiga vai aparecer nos próximos, com certeza, né? Pois é. Agora, e tem uma coisa que eu não sei se é Marvel, assim, não sei se isso faz parte do grande universo da Marvel, mas tem um outro filme que estreia aqui, é uma comédia dramática, não tem nada a ver com super-heróis, mas tem o Hulk e a Gamora, do Guardiões da Galáxia. Olha que maravilha, é o Hulk que você diz, é o Mark Ruffalo, né? É, o Mark Ruffalo e a Zoe Saldana estão nos Sentimentos que Curam. Ah, beleza, me conta isso um pouquinho. Isso foi uma piada, esse filme não tem nada a ver de super-heróis, não, porque são os atores que fazem os heróis. Tá certo, mas agora você me... realmente, não tinha pensado nisso. Além da Azul Saldana e Marco Ruffalo, eu já vi das duas maneiras também, mas enfim. Pois é. Tem é um pai maníaco depressivo, né? Que tenta reconquistar a mulher assumindo total responsabilidade das suas duas filhas, que não vão tornar essa tarefa fácil. É o primeiro filme dirigido pela Maya Forbes, que é a mais conhecida como roteirista, também de comédias. Ela roteirizou Monstros vs Alienígenas, ela fez o Diário de Banana 3, e... Ela é especializada em comédias, né? Agora, pois uma coisa, Elvésio, Sentimentos que Curam, o mais interessante é o nome original, né? Infinitely Polar Bear. Não tem nada a ver, o urso polar infinito, né? A gente tem essa mania. Pois é, eu não gosto quando inventam nomes aqui que não tem nada a ver, mas eu fico imaginando o que seria o urso polar infinito, mas... gera curiosidade. O que mais pois a gente tem, Elvésio? Estreia também o Conto da Princesa Kaguya. Que é uma animação japonesa com coprodução da Espanha e da França, que foi indicado ao Oscar de animação ano passado. Opa, uma boa pedida também. A gente está com várias semanas assim com animações alternativas também, para quem quer fugir um pouquinho do circuito Disney, não é? Sim, sim. E além disso, está rolando Animamundi também. Ah, é verdade. Com coisas mais alternativas ainda. O que conta esse conto? É ótimo. O Conto da Princesa Kaguya.
Nossa, esse nome também é perigoso, hein, Kaguya, mas enfim. Pois é, esse nome japonês, talvez esse deve ser traduzido. É verdade, da princesa Maria. Fala aí, Alberto, o que que fala? A Kaguya era um minúsculo bebê quando foi encontrada dentro de um tronco de bambu brilhante. Olha. Passado o tempo, ela se transforma em uma bela jovem que passa a ser cobiçada por 5 nobres. Ela envia seus pretendentes em tarefas aparentemente impossíveis para tentar evitar o casamento com um estranho que não ama. É, uma boa tática. Pois é, e é uma animação diferente do padrão hollywoodiano que a gente conhece. Vamos seguindo, Avestio. Pois é, para quem gosta de documentário, tem um documentário nacional novo, da Lúcia Murat. A Lúcia Murat, que ficou mais conhecida no fim dos anos 80 com o Que Bom Te Ver Viva. E ela fez, quando fez em 99, quando ela estava filmando Brava Gente Brasileira, ela contou com a participação dos índios Cadivel, do Mato Grosso do Sul. Aí ela agora fez um documentário, que é A Nação Que Não Esperou por Deus, que é um documentário sobre essa tribo Cadivel, com a direção de Rodrigo Ringstein. Maravilha, Elvésio. E temos mais? Para fechar, tem mais um filme francês, um drama do François Ozon, que após a morte de sua melhor amiga, uma nova amiga, tem que falar o nome do filme, né? Ah, sim. Após a morte de sua amiga, Claire entra em uma profunda depressão, mas uma descoberta surpreendente sobre o marido de sua falecida amiga irá resgatar seu prazer de viver. Oh, que maravilha. Mais um filme francês aí estreando nas salas brasileiras. Semana passada a gente teve o Samba, que também foi, tá sendo muito elogiado pela crítica do mesmo diretor dos Intocáveis. E tá aí, conversei aqui com o Elvésio Parente sobre as principais estreias que estão acontecendo aqui, melhor do cinema, na Rádio Roquete Pinto. E lembrando que você pode aí ter mais informações através da coluna dele lá no Abacaxi Voador, né, Elvésio? Hoje, no Abacaxi Voador, vai estar lá o Homem Formiga. Oh, maravilha. E também nos podcastinadores, não é verdade? Isso, podcast que sai a cada 15 dias. Maravilha, Elvésio. Muito obrigado aqui pela participação na Rádio Roquete Pinto, no Revista 94. Um grande abraço e bom filme. Valeu, obrigadão. Obrigado, tchau. Em cartaz, Elvésio Parente comenta o que tá rolando nas telonas.